Canal aberto. Apoio Banrisul. Precisando de dinheiro extra? Faça um consignado Banrisul. Servidores municipais de Cachoeirinha realizam um protesto em frente à Câmara de Vereadores. Reunião pública na Assembleia Legislativa debate a reforma da Previdência. História do Carnaval. Conheça os detalhes que deram origem à festa. Neste feriadão, saiba o horário de funcionamento dos bancos, lojas e serviços. Canal aberto está começando. Olá, muito boa tarde. Muito boa tarde. Hoje pela manhã, no auditório Dante Baroni, na Assembleia Legislativa, ocorreu uma reunião pública sobre a proposta de emenda constitucional 287, reforma da Previdência. Estiveram presentes deputados federais, estaduais, representantes de movimentos sociais e sindicatos. De acordo com o texto da reforma, para ter direito à aposentadoria integral, o contribuinte terá que trabalhar 49 anos. A proposta de reforma da Previdência está em tramitação no Congresso Nacional desde dezembro do ano passado. O senador Paulo Paim, que preside a Frente Parlamentar Mista em defesa da Previdência Social, está coletando assinaturas para a instalação de uma CPI que iria investigar a realidade do déficit da Previdência. Eu precisava 47 assinaturas, já tem 49. Por que não entreguei ainda? Eu não entreguei porque o governo está ameaçando os senadores que assinaram a CPI. Então eu quero avançar um pouco mais, se eu chego a mais do que 30, 34 seria ideal, porque nem que alguém recue, eu fico nas 27. Eu acredito que com essa CPI, e se houver a mobilização que nós esperamos, a gente tem como fazer com que eles recuem de forma radical. A reforma fixa a idade mínima para conseguir a aposentadoria de 65 anos para homens e mulheres e tempo mínimo de contribuição de 25 anos. A mudança afetaria servidores públicos, professores e trabalhadores rurais, por exemplo, categorias que hoje têm regimes diferentes ou requisitos para aposentadoria que levam em conta a natureza da atividade. Para o deputado estadual Altemir Tortelli, que coordena a Frente Parlamentar Gaúcha em defesa da Previdência Social Rural e Urbana, a proposta do governo é um ataque aos direitos dos trabalhadores. Nós discordamos frontalmente com a concepção dessa reforma. É uma reforma que ataca os direitos dos trabalhadores que mais precisam da cobertura da Previdência. Os 70% dos beneficiários da Previdência são quem recebe até um salário mínimo, os agricultores, as agricultoras e os trabalhadores urbanos. O governo esconde um debate fundamental de qual é o papel da Previdência e a sua relação com a Seguridade Social como um todo. O presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, disse nesta quinta-feira que a reforma precisa de poucas mudanças para aprovação. De acordo com o governo, a economia gerada no primeiro ano de vigência da PEC será de R$ 4,6 bilhões. Hoje pela manhã, a direção do Sindicato dos Metalúrgicos de Gravataí recebeu o ministro do Trabalho numa visita de cortesia. As reformas trabalhista e previdenciária propostas pelo governo federal preocupam os trabalhadores. As pautas dos trabalhadores estão tocadas por todas as centrais sindicais. Então há um movimento nacional contra a reforma trabalhista que as centrais sindicais e as confederações estão cuidando. O ministro do Trabalho fez a defesa da reforma trabalhista e negou que a proposta vai aumentar a jornada de trabalho e retirar direitos. Ele também disse que não é correta a ideia de que com a reforma os acordos coletivos vão ter mais força que a CLT. A convenção coletiva não vai subtrair direitos, não vai revogar direitos. A convenção coletiva vai trazer segurança jurídica para que o trabalhador usufrua daquele direito de uma forma mais vantajosa, observando uma determinada flexibilidade desde que não comprometa o direito constitucional do trabalhador. Após a visita ao sindicato, o ministro seguiu para a fábrica da GM. Gravataí conta com mais de 14 mil metalúrgicos.
Somente em 2016, 3.066 trabalhadores foram demitidos. O início de 2017 já conta com 245 demissões. Outros 200 trabalhadores estão no PPE, o Programa de Proteção ao Emprego do Governo Federal, que estabelece redução da carga horária e do salário dos trabalhadores como alternativa à demissão. No final do ano passado, o governo federal substituiu o PPE pelo PSE, o Programa Seguro Emprego. Em Porto Alegre e região metropolitana, a sexta-feira terá períodos curtos de sol intercalados com períodos de nuvens. Na capital, faz mínima de 22 e máxima de 32 graus. Servidores municipais de Cachoeirinha realizaram esta manhã protesto em frente à Câmara de Vereadores da cidade. A manifestação começou às 7 horas da manhã. Os municipários protestam contra o pacote de medidas enviado pelo prefeito Mick Breyer para apreciação no Legislativo. Entre as medidas propostas pelo Executivo estão a retirada do Vale Alimentação para os servidores que ganham mais de R$5 mil, a extinção do adicional de difícil acesso e mudanças nos planos de carreira dos funcionários públicos e de professores municipais. Um efetivo da Brigada Militar está no local fazendo policiamento em frente à Câmara. O sol aparece entre nuvens na maior parte do estado. A exceção será o norte, onde a nebulosidade fica variável, com chance de pancadas de chuva à tarde e à noite. Em Caxias do Sul, máxima de 29 graus. No oeste, céu claro, com predomínio de sol ao longo do dia. Em Uruguaiana, máxima de 35. Na região central, predomínio de sol com pouca variação de nuvens. Em Santa Maria, máxima de 34 graus. E no sul, tarde de sol com pouca nebulosidade. Máxima de 33 graus em Bagé. Veja daqui a pouco, Carnaval, as raízes e a história dessa festa. E em instantes, os preparativos e os cuidados para aproveitar a folia. Começou já na quinta-feira o deslocamento de veículos rumo ao litoral e interior do estado. Pelo menos até o domingo de carnaval, mais de 300 mil motoristas devem deixar Porto Alegre pelas rodovias federais e estaduais. De ontem até o final da tarde de hoje, 75 mil condutores devem utilizar a BR-290 em direção às praias. A estimativa é da concessionária Concepa, que calcula em 195 mil o total de utilitários da Freeway no período. No sábado, devem se deslocar 80 mil carros. No domingo, 30 mil. Hoje e terça-feira, a Polícia Rodoviária Federal restringiu o trânsito de veículos de carga para o período entre 4 da tarde e meia-noite. Já no sábado e na quarta-feira, 1º de março, a restrição vai das 6 da manhã até o meio-dia. E o feriado de carnaval chegou e muita gente já pegou a estrada para cair na folia ou simplesmente para descansar. Mas o motorista consciente que está se preparando para viajar sabe que é preciso revisar o veículo. E além de garantir aí mais segurança, o check-up do carro também pode evitar dores de cabeça inesperadas, como um problema mecânico aí no meio da viagem. Sensação de segurança. É dessa forma que o Sérgio encara as revisões periódicas no carro. Faço a revisão geralmente seis meses e é importante para não me deixar realmente na mão nessa época que a gente está de trânsito grande tudo, e ver aí na época de verão. Como ele, muita gente vai aproveitar o carnaval para viajar. E tão importante quanto dirigir com atenção é cuidar da saúde do carro. Os itens que não podem fugir da revisão são a suspensão, responsável pelo equilíbrio do veículo, o óleo, que impede o desgaste do motor, e os freios. A injeção eletrônica é outra parte fundamental. Dá uma pane na injeção eletrônica ou acende a luz de anomalia no painel, já indica que metade do sistema já está trabalhando errado, e como a central ela trabalha através de sensores, os sensores começam a mentir para a central começa a mandar informação errada para todos os sensores, eles começam a trabalhar dobrado. E aí com isso dá uma pane em todo o sistema. Aí já é tarde demais ir para a oficina. Nessa oficina mecânica, o número de revisões durante o verão aumenta em pelo menos 40%. Mas a gerente alerta,
revisão não é para antes da viagem. Carro, ele compromete uma vida, né? Todas as vidas que estão dentro daquele veículo, né? Então, tu tem que pensar primeiramente na tua segurança. Então, o importante é manter o seu carro em dia com todas as revisões feitas. Em carros mais modernos, com no máximo 3 anos, uma revisão completa pode sair por R$800. Se o problema for simples, o serviço não leva mais que 2 dias. Agora, se o furo for mais embaixo, o conserto pode demorar até 2 semanas. E para quem ficar em Porto Alegre neste feriadão, atenção para o horário de funcionamento das agências bancárias, lojas e serviços de saúde. Os bancos e os correios não funcionam na segunda e na terça-feira, retomando o atendimento na quarta-feira de cinzas, ao meio-dia. Mesma programação para as unidades básicas de saúde. Quem precisar de atendimento médico deve se dirigir ao pronto atendimento dos hospitais, que estarão abertos 24 horas. Contas de consumo com vencimento na segunda ou terça-feira poderão ser pagas na quarta, sem acréscimos de valor. Os shoppings vão funcionar com jornada reduzida, sendo que as lojas não abrem apenas na terça-feira. Já a coleta de lixo por parte do DMLU não sofrerá alterações. Os ônibus circulam nos horários da tabela de verão, de sábado até terça-feira. Na quarta, circulam em horário normal. No Transurb, as saídas vão variar entre 12 e 17 minutos nos sábados e de domingo a terça, entre 15 e 20 minutos. A EPTC preparou um esquema especial aí de trânsito para o Carnaval de Rua de Porto Alegre, que começa amanhã e vai até terça-feira, dia 28. Shows, desfiles de blocos serão realizados no Parque Marinha do Brasil e nas ruas da República, Lima e Silva, José do Patrocínio e Rua do Perdão, no bairro Cidade Baixa. Nas vias onde haverá a concentração dos blocos, o bloqueio será total a partir das 2 da tarde, mas pode ser antecipado por medida de segurança. E o desfile das escolas de samba de Porto Alegre, esse ano, vai acontecer mais tarde, nos dias 23, 24 e 25 de março. Já o carnaval, os blocos de rua, segue forte, como a gente já noticiou aí, né? Porque tem uma programação durante o feriado e a festa vai até maio. Mas quem acha que essa é uma novidade está enganado. A história é antiga e cheia de detalhes impressionantes, que se entrelaçam com a história das próprias escolas de samba. Desde que começou a tomar força nos últimos 10 anos, a folia dos blocos na Cidade Baixa vem arrastando milhares de pessoas. Mas a relação de Porto Alegre com o carnaval de rua é muito mais antiga. Vem desde os intrudos, tradição dos açorianos no século XIX, onde a brincadeira era jogar água, limão de cheiro e farinha uns nos outros. Depois disso, nos anos 1930, a população negra que vivia na região central da cidade criou a sua própria festa. Como eles não participavam da sociedade, dos bailes, né, eles começaram a fazer esses blocos de carnaval. E para ter ideia, em 1935 nós já tínhamos uma associação de carnaval que regimentava todo esse povo nosso que brincava, pulava, se divertia nessa época tão gostosa. Pernambuco, agente cultural, foi um dos incentivadores da retomada do Carnaval da Cidade Baixa, um território da cultura afro-brasileira e que agora congrega todas as etnias e classes sociais. É um processo muito rico, porque nós estamos linkando culturas, não é? Você sabe, você como negra e eu como negro, sabemos que as raízes, as nossas culturas negras, elas não são muito bem vistas, não é? Agora, com a participação da classe média, quando eles começam a curtir, aí já muda tudo, eles já começam a nos ver de forma diferente. Então, eu acho que a presença da classe média hoje no carnaval de rua tem esse aspecto sociológico, não é? De ampliar a relação de respeito. Com a sua dança e o seu batuque, os blocos de carnaval das comunidades negras foram se organizando até surgirem as escolas de samba. A partir de 1960, o desfile de carnaval de Porto Alegre ganha caráter oficial. E a primeira avenida do samba é esta aqui, a Borges de Medeiros. Surge assim o Carnaval Espetáculo, que hoje acontece no Complexo Cultural do Porto Seco. A ex-porta estandarte Onira Pereira, uma personalidade da festa de Momo, viveu parte dessa história.
Hoje, ela também participa do Carnaval de Bairro e faz a conexão entre os dois estilos de folia. Eles têm uma preocupação muito grande de resgatar a história do Carnaval, porque as pessoas estão morrendo, nós não temos um museu, não temos nada disso, e eles, de maneira ou outra, tiveram seus parentes ou eles mesmos já participaram de escola de samba. E essa preocupação que eles têm em resgatar uns nomes como Jajá, que a gente não vê mais, Medina, que já se foi. Tem Carnaval para todos os gostos, seja nos blocos de rua ou nas escolas de samba. O importante é sambar e ser feliz. E 24 de fevereiro, hoje, a TVE comemora o aniversário de uma parceria de muito sucesso. São 2 anos de trabalho conjunto com emissoras de todo o Rio Grande do Sul, na busca por um jornalismo de qualidade e com muita informação para todos os gaúchos. Cristiano tem 34 anos e tomou um susto quando aos 31 teve o primeiro infarto. Outros trabalhos da TV Fevale já tinham sido exibidos na TVE, mas esta matéria marca o início formal, há exatos 2 anos, das parcerias da TV Pública dos Gaúchos com TVs universitárias, comunitárias, web TVs e jornais com conteúdo digital de todo o estado. Este é o movimento de 3 dias na UPF, que é impulsionado pela energia de mais de 6 mil jovens. Hoje, a rede de parceiros da TVE é formada por 31 produtores audiovisuais. Eles participam diariamente, trazendo as notícias locais com a visão de profissionais que vivem a realidade local. Entrando nesta casa, a gente consegue perceber diversos estragos que aconteceram por causa do forte vento desta quinta-feira. Foi assim com os problemas do Hospital de Montenegro, acompanhados pela TV Cultura do Vale. O Hospital Montenegro atende 14 municípios do Vale do Caí. Com a colheita do milho da TV Ijuí, começou oficialmente ou com a festa hoje, da uva registrada pela UX TV. Eles também contribuem na cobertura conjunta, ampliando a abrangência da TVE para os telespectadores. Exemplo foi a passagem da tocha olímpica pelo Rio Grande do Sul no ano passado. Nestes 2 anos de parceria, também foram realizados trabalhos conjuntos de resgate histórico e cultural, como na série sobre os cinemas de calçada, da UPF TV, da TV Cachoeira, TV Caxias e TV Unifra. Antigas salas de cinema eram caracterizadas pelo amplo espaço. Ou a série sobre a lida no campo, retratando os costumes regionais da TV Caxias, TV Ijuí e TV Univates. A cidade se dedica à avicultura. São matérias e também programas especiais. Seja bem-vindo, o Frente a Frente está no ar. Como Frente a Frente sobre o Desenvolvimento Regional da Fronteira Gaúcha, gravado em Santana do Livramento pela Web TV Cidade 10. Parcerias que reforçam o compromisso da comunicação pública e que devem ser ampliadas. As TVs comunitárias, as TVs universitárias, inclusive algumas TVs independentes, têm um papel fundamental que é mostrar o que se faz no interior a partir da visão deles. Para março agora a gente está planejando ter um evento aqui em Porto Alegre, ter um evento aqui na TVE, de troca mesmo de informações com a parte técnica e também com a parte de jornalismo. E nós queremos ampliar e fortalecer essa parceria com eles. O Canal Aberto fica por aqui. Na sequência, fique com o plano de jogo. Bom final de semana, bom carnaval a todos. Bom carnaval. Canal Aberto. Apoio Banrisul. Servidor público e aposentado do INSS façam consignado Banrisul.